Chama.
carro dele, ele veio arrancar a viagem toda. O problema é que esse bagulho aí também é meu? Finalizar o videozinho no canal, né? Então é isso aí, galera. Tamo na bodega mais uma vez. Patinete de volta pro celular. Aí, aí galera, para-chocão. Olha esse para-choque, pra vocês terem uma noção, deu 1,80m de comprimento essa barra. Essa barra, 1,80m de comprimento. Então, quando eu falo pra vocês assim, ó, todo mundo, quando vê o caminhão pessoalmente, assusta, porque o caminhão é muito alto. Vocês têm noção aqui, ó, olha lá pra vocês verem. Da altura da cabine da Fordinha. Aí, né? Essa barra aqui deu 1,80m, só pra vocês terem uma noção. Certo? Certo. Tá aí, de volta pro seu lugar. O pai ficar vindo aqui te ver de vez em quando. Porque eu fiquei sem ela uns dias. Me deu uma depressãozinha. Fiz até o caminho dela aí, ó. Teia de aranha, coisa arada. Vem cá ver ela jogada aqui nesse cantinho aqui. Esfrega uma coisinha, esfrega outra. Vai sair pra viajar cheia de doença. Queima o fusível, queima não sei o que. Sonzeira. Agora fizemos uma adaptação de som aí, né? E aí, só que saudade de ver. Vem cá na bodega e ela não estiver aqui nesse canto aqui. Hã? Não é.
Isso aí então, galera. O Negão não foi no evento. Ficou aí bebendo, né? Pra conversar merda. Ah, aí é o Gabriel, galera. Tirou uma coluna de... Ele foi pra... com nós, depois ele pegou uma coluna de férias lá e acordou aqui de novo, 3 dias dormindo. É, e agora ele tá conversando, que ele não tá conversando não. Falou, turma? Rapaziada, cheio de novidade do GFM aí, moletom, camisa, boné. Chegou agora a novidade. Marcar o arroba da loja GFM aqui pra vocês, corre lá no Instagram deles pra ver. E o www.lojagfm.com.br. Lembrando que envia todos os produtos GFM em qualquer lugar do Brasil, falou? É isso aí, vamos se jogar, Gabriel. Vamos se jogar, meu velho. Vamos se jogar. Aí, galera, a caminhonetona de vocês aí, ó. Se liga. Não passou nem pretinho. Aí, galera, açãozinha rápida pra vocês. Lembrando aqui, na maior promoção, sai até R$1,99 cada num. Mandei pra esses adesivos aí que ela ficou na porta da loja. Coloquei ela na ação e viajei mais de uma semana aí, ó. Então não é bom, sabe? Pra gente colocar na ação, a gente tem que estar fazendo uns vídeos diferentes todo dia pro pessoal no Instagram, aqui pra vocês. Tava postando só foto repetida e vídeo repetido. Então essa açãozinha aqui eu comecei com o pé esquerdo. Mais de uma semana e vendeu poucos números, que o pessoal gosta de ver o dia a dia, certo? Aí, mas tá aí, ó. S10LTZ. Sem detalhe, eu falo sem detalhe, sem detalhe. Nunca coisa. Ah, não, então tem um detalhe. A única coisa que ela tem, tudo zerado. A tela do DVD tá quebrada e aqui tava mordido. O Nadico, meu truto aí, ó. Polimento, que foi o polidor aí que poliu o baú da patinete da Fordinha. A mulher bateu nele, mordeu o volante e deu um burro no DVD. DVD eu já arrumei, agora falta arrumar o volante. Aqui não tive tempo. Aí vamos entregar pra vocês no mel. Aro 22 legalizada, pneu usado da Zera. A ferramenta, né, não, sabe? Dá pra pegar as novinhas, meu velho? Perfeito, oh, até bonito. Eu, meu Jesus. Aí, galera, ó. Os pneus é zero. Se liga. Eu coloquei esses pneus. No que eu peguei? Eu coloquei, cara. Como é que você passa a pretinha? Eu tenho que mexer a caminhonete. Olha lá. Não vai o pincel. Certeza que não vai. Você acha bom? Ah, eu gosto de coisa errada. Certo, patinete entrou, deu certo. Agora, ela entrou, mas ela entrou custando, né? Pra sair agora se for de dois. Não, pra sair até que sai, mas o negócio é entrar. Gay! É ou não é, Gabriel? O Gabriel tá voltando, só tá até rindo já, ó. Ei. Pode ser sua e eu levo pra você em qualquer lugar do Brasil. Você entrei essa aula pra Montes Claros, foi lá entregar. Entrega top, tá salva aí nos vídeos do canal pra vocês. E agora é essa aí. Então vamos acabar com essa aqui rapidinho pra gente fazer aí o 113 bicudo. Tá lá no Chiquinho, dando um talento. Rapaziada aí, ó. O cara veio com a entrega pra mim hoje, que eu tava viajando. Lacradinho na caixa. Se liga. iPhone 14 Pro Max. O maior comprador de números. Até agora o maior comprador de números comprou 700 números. Tá R$1,99. Tá levando esse brinquedo aqui ou 6 mil pra casa. Alô, turma. Então é isso aí. Papai do céu abençoa vocês. Tem que puxar a caminhonete aqui, ó. Vamos dar passo pra frente. Oh, meu Deus. Puxar a caminhonete pra frente aqui pra rodar a roda. Não me diga. O roda com o pneu. Pra passar pra frente. Olha aí. Chama. Deu? Falou, turma, tá isso aí. Dá um salve pro pessoal aí, Gabriel, galera. Salve. Irmão do Gustavinho aí, ó. Ele deu umas falhas aí, tá igual o Iveco, cheio de luz no painel, mas mexe com o polimento. Fala seu Instagram, pessoal aí, Gabriel. Gabriel. Não, cadê aquele adesivo entende não, saca chamamento? Entendi na mala, mas... Arroba Gabriel. Arroba Gabriel é 2N. 2E, Gabriel. Underline GFM. Segue ele aí, galera, pra fortalecer. Já tá quase batendo 10k e viajou com nós aí. Seguidor, fortaleceu aí de verdade. É nóis. Nariz é igual o Gustavinho, antes da cirurgia, eu adorei. E tchau, filha. Finalizando o vídeo com essa vista linda pra vocês. Até o próximo vídeo.